de Prague. E voltamos aqui com Minecraft. Estamos aqui com mais um vídeo, galera. Estamos aqui com o minigame Frog. Só que tem jogadores aí que vocês já conhecem, que deram iniciativa nos outros vídeos. Menos um que não saiu. Foi quem? Hudson. Saiu da cal. Ora, David Jones. Ah, esse aqui é mal treta, eu nunca consigo pular de um bloco pro outro, eu sempre caio. Olha isso, não dá nem pra saber se eu tô em cima direito. Puta, mano, o cara fica enchendo o saco. Botei, botei. Tá no Frog? Tô no Frog. Deixa eu ver se eu tô em cima, mano. Ô, meu livro, recebi. Tá de moto. Ah, não, velho, agora o cara tá ligando, não vou ter essa porra não. Eu vou deixar o cara no vácuo mesmo. Quem que é? Quem que tá ligando? Ah, o Hudson. Play 1, 2, 1. 1, 2, 2, 7. 227. Agora tá mó. Eu não vou fazer essa parada. Ah, ô Felipe, não usa hack não, mano. Quem disse que eu tô de hacker, pô? Entendeu? Por quê? Você sempre usa hack. Então fica no shift. Pera aí. Filha da puta, tá ligando, tá bugando a porra toda. É, ah, vem, caí! É difícil isso aqui, velho. É nada, só a passou. Isso aqui é treta, mano. Só parou, mano. Não, ia pular com o Felipe, mas não deu. Ó, já pularam no meu bloco, já estão aqui comigo. Aí sumiu. Ah, não, vou atender essa bola, não, velho. Eu não ia virar, mas não. Quem tá te ligando? Play 1, 2, 7? Isso. Bloqueia o cara, cara. Isso, play. Não, não, esse cara não tem microfone. Fica lambendo meus ovos aqui só porque eu fiz a porra dentro pra ele. Tomar no cu, porra. Daí. O que aconteceu mesmo? Acho que eu fiz aí dentro pra ele lá, daí ele queria ficar no grupo aí da gente. Daí eu coloquei ele como. Ele, ai, para de ligar, porra. Cara, tem gente me atrapalhando se não ver, mano. Ah, ele falou que não é. Um sou eu e vou ter outro cara com chapéu de neve. Por que você tá fazendo isso comigo? O que que eu te fiz? Mano, caí. Eu vou ir pro Felipe, que eu quero ir pra ele já. Não tô de hacker, não. Então fica segurado o shift. Ah, mentira, velho. Tu tá de hack sim, cala a boca aí. Caralho, eu não tô, só tô parado, mano. Só tô parado, velho. Tô olhando. Então... Fica de shift, aí, pula pro outro bloco. Tô aqui concentrado, aqui olhando. Quando ele dormia, o pé saia rolando e caia em cima dele. Já pensou, ganho, mano. Esse é o meu segundo minigame vencido. Eu mandei um coração, não sei porquê. Ué, como assim? Não entendi. Não, cara. Cara, ainda tem bastante jogador vivo ainda. Eu ia responder, mas depois dessa, né, velho? Para, ninguém tá aqui. Ô, viado, meu. Aí, droga, em volta de mim só tem bloco branco. Tô ferrado. Isso, tá fudido. Vai ser seu bloco próximo, Kaique. Ah, cara. Ah, cara. Adeus, mundo cruel. Felipe! Ah! Felipe! Ó, o Felipe de hack! Felipe tá de hack! Print! Tirei print, tá, seu cuzão? BR. Tirei print, tomei tá? No cu, mano. Olha onde nasceu aquela porra, velho. Olha que hack, mano. Ah lá, não ia... Não consegui nunca, mano. Tá muito longe essa porra. Tomar no cu. Manda outro minigame agora. Deixa eu ver um aqui. Galera, esse aqui foi um. Vampirezi? Bora, Vampirezi? E vou tô finalizando. Bora. Não. De novo. Nós já fez. É. Deixa eu ver um aqui. Coloca ele aqui.
Deixa vamos ver o de Battle solo. Deixa o Reinaldo escolher, o Reinaldo não escolheu. Não, chega de Battle, porra. É, Reinaldo, escolhe um aí, Reinaldo. De saído. Reinaldo. Red Nose. Fala. Escolhe um aí. Escolhe um minigame aí. Minigame dupla. Oi? É o quê? Speed Builder. De novo? De novo, é Speed Builder. Ah, tá. Speed Builder. Ah, tá. Calma aí. Vai, dupla. Vai eu, Renode.